Mas aí a cobrança de pênalti o Marco já realizou. Tivemos problemas técnicos. Vai bater agora. Quem que vai bater? Tá tanta gente na frente, ninguém sabe quem vai bater. Bateu pra fora. Foi gol. É porque é difícil pro camarada dizer se foi gol ou não foi. Gol do Diego. O Léo se prepara, sabe muito. Uma experiência de várias Copas do Mundo. Futsal, tá ali o goleiro Peter Jen. Ninguém sabe qual é a mão que ele vai agarrar, que mão é boia. Ali está. Léo se prepara, um torcedor atravessa na frente, atrapalha a transmissão, golaço de Léo. Pênalti muito bem batido. Eleva as mãos pro céu. Cruzamento perfeito, uma cobrança perfeita. Leandro, tricolor, é isso aí. Se aproxima César, sabe muito. Esse sabe, né? Esse sabe, os torcedores, esse é o goleiro. Esse sabe. Vamos ver a sua cobrança. Um olho na bola, o outro na rede, olho na bola, golaço! Bomba terrível, o goleiro nem se mexeu. César, veja calma, veja a tranquilidade de César Gianecchini. Momento difícil para o narrador. O goleiro Peter Jen. Aí está o batera, sabe muito de bateria. De bateria ele sabe. Vamos ver se ele pega o olho na bola, o outro na rede. Ainda chegou a tocar o goleiro Jen. Penalidade difícil, veja cara, a gente tá com a macaca, amigos, os torcedores. Veja só, parece com o Samuel. Aí cobrança lá da Brenão. Foi gol, tá difícil pro goleiro, não há redes. Roubaram a rede, disseram que foi a torcida do Sport que mora por aqui. Roubaram a rede. Diego vai bater, Diego. Provavelmente foi mesmo. Se aproxima-se, Giovanni. Goleiro Peter Jane, faz medo. Mete medo. O torcedor já disse que ele perde. Tô filmando, tão dizendo fresco, velho. Não sei com quem é. Não sei com quem é, ele vai bater. Olha a bola, defendeu! Peter Jane defendeu! Pegou não. Defendeu nada. Tá difícil aqui pro goleiro. Pegou, não era pra pegar. Nos Países Baixos do goleiro. Defendeu o goleiro, fantástico o goleiro. Uma defesa espetacular, veja Marcos, alegria. Técnica, alegria. Pede pra bater, mas o pessoal diz não. Quem vai bater é o goleiro. Goleiro vai bater, goleiro contra goleiro. Peter Jen versus... Qual é o nome daquele goleiro da Holanda? Eu esqueci o nome do goleiro da Holanda. Bateu, olha na bola, na rede, gol! Tá nos pés do goleiro Peter Jen, veja a vibração! Veja a vibração! A torcida treme! Jen! Um olho na bola, outro na rede, provavelmente vai ser alto. Eu tô citando que vai ser alta. Tem um torcedor que não para de xingar, um torcedor, acho que é baitola. Está, a torcida treme, gente. O goleiro, como é o nome do goleiro da Holanda que eu esqueci? Está na Independência, o olho na bola, o outro na rede, goleiro. O Gê se aproxima, faz um ciscado, defendeu. Pelo amor de Deus, gente, fez o gol, converte! Ele converte, veja a torcida! Veja o estado dele, ele converte, ele faz o gol! A torcida tá beijando, veja esse torcedor, que ponto chega com essa camisa rosa e branco! Aí, amor de Deus! Hoje eu tô aí, é? É Jadson.